Recado, telespectadores, deixa eu cumprimentar aqui o Gabriel, o Luiz Miguel e o Agenor. Agenor é meu instrutor, viu, Lamonê? É ele que me transformou em perito em tiro, né? É, mas eu sou credenciado, tudo certinho. Agenor, Luiz Miguel e o Gabriel, beijo pra vocês aí. O Agenor mora lá no Castanheiras. Agenor, que eu contei o caso pra você, seu vizinho lá. É. WhatsApp, DDD 33 99 111 1443. Qual o caso? De novo? Só tá ele hoje, hein? Balanço PP. Vem apresentar aqui, PP. Oi, Nico, boa tarde. Venho a público para desejar meus parabéns ao Pedro Paulo, o popular PP. Ai, ai. Integrante da equipe de manutenção. PP, que essa data se repita por inúmeros anos. Que você tenha muita paz, saúde, prosperidade, sucesso em sua vida. Que todos os seus propósitos se tornem realidade. Continue sempre sendo essa pessoa gentil e simpática que é. Um super abraço de todos da equipe, todos menos um, né? Se falar que é todo mundo da equipe, já vai apelar, Pepe. É, parabéns para o Pedro Paulo. Beijo para ele. O que que esse bebê não falou? É. Ô, Pepe, esse ano aqui é um ano que você está reiniciando suas energias agora. Mais um ano de vida. Beijo para você. Pepe, nosso chegado. Próxima! A Lívia também. Passei por ela hoje lá. É, Lívia, eu queria deixar de surpresa, por isso que eu não te cumprimentei. Aí a Dani não deixa esquecer de nada, né, rapaz? Olá, queridos telespectadores. Sabe por que a Dani tá mais inspirada hoje? O menino dela, o nosso, eu tenho parte no passe dele, é jogador de basquete do Botafogo, né? Ele tá aí, o João, tá de férias. Esse cara tá inspirado, assim. Eu tenho 20% do passe dele. Se ele for pra NBA, eu não preciso trabalhar nunca mais. Olá, queridos telespectadores, mais uma vez venho para parabenizar uma estimada colega de trabalho. Hoje os nossos cumprimentos vão para Lívia Christine. Essa moça é simpática, passa lá, ela tá sempre, oi, bom dia. Ela comemorou mais um ano de vida ontem, conhecido como domingo. Diz a Dani, querida Lívia, que essa data se repita por inúmeros anos. Muita paz, de espírito, luz em seu caminho, saúde e sucesso. Estes são os votos de todos nós do Departamento de Jornalismo. A Lívia tá lá. Parabéns, Lívia. Que hoje você tem um aniversário muito feliz, cheio de momentos incríveis. E ela tá vendo a gente lá na recepção, naquela televisão bitelona, né? É? Boa demais. Próxima! Era em algum lugar que eu tava. Na rua Pinto Lessa, lembrei. Boa tarde, Nico. Essa é a Manuela, sua fã. Nico, você anota 2000. A mesma mãe dela falou assim... Você tirou foto com o papai dela, agora tira com ela. Um beijo pra ela. Eu tava no meu momento de congressamento com os amigos, tomando aquele cafezinho. Próxima! Que tomando uma, rapaz? Ele é padaria. Que padaria, rapaz? Você tá querendo me derrubar, rapaz? Você tá querendo me derrubar, rapaz? Eu sou da igreja, sou de Jesus. Mexe com esse negócio que vocês mexem, não. Vocês que ficam, isso aqui é gelada. Tem isso comigo, não, rapaz. Me respeita. Volta lá, volta lá. Volta lá, pra não dirimir as dúvidas. Aqui, ó, refrigerante, aqui, ó, pão de queijo. Não, padaria à noite, padaria funciona à noite. É. Boa tarde, Nico, estou ligadinho aqui neste programa jornalístico abençoado. Abraço para vocês, amigos. Esse é o Davi Luca, meu neto, que está em Massachusetts, Estados Unidos. Ô, Belaí, fala para ele mandar a passagem aí, moço. Tem a Copper Lines aí, passagem, 1.600, quanto, moço? E de volta? É, para nos quatro lugares, né? Mas tá bom. Próxima, parabéns pra ele. Oi, Nico, boa tarde. Aqui quem fala é a Gugu do bairro Palmeiras. Oi, Gugu, Gugu do Palmeiras. Novamente, venho te desejar um programa maravilhoso, tudo de bom. Eu e meus filhos, Mariana e Fernando, te admiramos muito. Fica com Deus. Um beijo pra Graciana. A Gugu, lá do Palmeiras, fala bairro Palmeiras, ele já acha ruim, porque ele leva pro lado do futebol. É bairro que chama Palmeiras. Próxima... Olha ela. Nico. Oi. Assistimos sempre seu programa. Isso é muito bom, hein? Manda um abraço para a Paulinha, minha filha, que hoje está completando 9 aninhos. Somos de Ipatinga. Abraço. Rosana Rocha, lá de Ipatinga. Vamos mandar um beijo e um balança para a Paulinha. 9 aninhos. Balança. Olha ela aí, toda. Próxima. Olá, boa tarde, Nico. Sou do bairro Santa Helena, o nosso querido Santa Helena. Lá é nossa área. Manda um abraço para nós aqui do bairro. Meu nome é David Allan
David Allan lá no Santa Helena. Vamos mandar um balanço pro Santa Helena lá. Balança Santa Helena, ali é tudo nosso. Próxima! Boa tarde, meu camarada Nico. Já estamos de olho no melhor programa de reportagem de Governador Valadares na Hora do Rango. Falou, tá falando. Rango só que é almoço, né? É uma... Hã? Frango não, rapaz. Frango? É na hora do frango que eu queria falar? Boa tarde, meu camarada Nico. Já estamos de olho no melhor programa de reportagem de Governador na Hora do Frango. Na Hora do Frango. Faltou o F, né? Hã? Dois frangos? Não, não, rapaz, é rango mesmo. Rango é gíria pra comida, moço. Ah, aí, Celinho, vamos pegar esses caras na quebrada, hein, Celinho? Boa tarde, Nico. Sou o Luciné do bairro Altinópolis. Tinopão, gosto muito do programa Balanço Geral, o melhor jornal. Vocês são nota mil. Você é um apresentador maravilhoso. É, tem que girar, né? Ninguém pega. Você é apresentador maravilhoso. Maravilhoso. Maravilhosa não, bebê. Maravilhoso. Falei maravilhoso. É, eu entornei no lugar errado, né? Gosto muito da sua dancinha na sexta-feira. E sexta-feira eu vou dançar pra você, viu, Luciné? Falando nisso, o pessoal reclamou, Gabigol. Disse que você colocou muita música sexta, hein? Você tá machucando minha coluna. Eu vou correr domingo, hein? Vou correr a prova da PM domingo. Você ajuda aí. Boa tarde, Nico. Tudo bem com você? Tô joia. Que Deus abençoe você e sua família, meu camarada. Amém, amém. Aqui é Ronaldo de Teó, do bairro Frei Dimas. Manda um alô pra nós aí, meu amigo. Alô, não. Vai um balança pra Frei Dimas. Balança, Frei Dimas. Próxima. Oi, boa tarde, Nico. Sou o Jonathan de Patinga. Quero que você parabenize meu filho Davi Lucas, que colheu mais uma rosa no Jardim da Existência, sexta. Ele completou 6 anos. Tá novinho, ó, todo estiloso ali, ó. Todo trabalhado na gravata. Tá indo pra alguma festa junina aí, você tá ligado, né? Um beijo pra ele. Tá lá em Ipatinga, sorriso dele. Tá lembrando do Marciano, né, lá? Fenômeno. Um beijo pra ele. Próxima! Boa tarde, Nico. Manda um beijo para o Kennedy. Estamos aqui te assistindo. Nico, fala pra ele que o amo muito. Ele e meu esposo, a Dilce, minha mãe, Rose. Estou com saudade de todos. É a Ingrid. Onde é que a Ingrid tá? Que tá com saudade de todo mundo. Ele tá tomando é sorvete, Lamoneiro? Marmita de sorvete? Hã? Marmita de sorvete no sol quente? Tem marmita de sorvete? Depois tem mais.